Cara, esse rótulo maluco de BR, porque na época mesmo que começou a nossa história no país, foi na época da ditadura, né, cara? Na época da repressão, né? Veio os anos 70, depois veio os anos 80, né? Então era repressão. Pra ser hippie tinha que ser louco, tinha que ser maluco, cara. De estrada mesmo, porque a nossa liberdade a gente só conquistava, só tinha essa liberdade mesmo na estrada, cara. Na estrada a gente se sentia totalmente livre, cara. Correr, gritar, entendeu? Pegar uma fruta ali, sabe? As pessoas que moravam na beira de estradas e vilarejos, as pessoas com mais coração, as pessoas que acolhiam, que abriam a porta pra dormir, pra comer, sentar na mesa junto. O pessoal mais da roça, da pessoal periferia. Pessoal da roça, cara. Coisas que a gente, que até hoje a gente não encontra em cidade grande. A realidade, você falava realidade, você que vive, eu que vivo a realidade mesmo, do dia a dia, do cotidiano, de todo dia. Acordo cedo, venho pras ruas, já estou cedo aqui nas ruas. Não tem ninguém passando, mas eu estou aqui fazendo minha função do meu trabalho, digno e honesto, para tirar minha sobrevivência. Se eu não vender hoje, com certeza vai passar um amigo e eu vou pedir, ele vai me ajudar. Não terei necessidade de pegar nada de ninguém. Se o amigo não me dá, com certeza eu vou pegar meus trabalhos, vou bater na porta de qualquer pessoa, de um pai de família, de uma mãe de família, bater, chegar com educação, na humildade e vou tirar meu alimento. Não terei necessidade de tirar nada de ninguém, porque acredito muito na mãe natureza, no poder, né, da terra, do sol, do ar, dos quatro elementos. Acredito muito no poder desses quatro elementos. Principalmente no poder da lua, porque a lua ela é linda, fenomenal, ela é vida, totalmente vida. É o feminino. Feminino é, realmente. Obrigado pela observação, cara. Cara, o que o Zulu, cara, Zulu, o que acontece, eu entrei na estrada com 16 anos e sempre pratiquei esporte, capoeira e tal. Forte, né? Sangue forte. Uma aparência muito de guerreiro, minha altura e tal. Colares e tal. E os Zulus são guerreiros, os Zulus, né? Os Zulus são guerreiros. Então eu me identifiquei muito com os Zulus. E pesquisei também sobre os guerreiros Zulus. E vi que, porra, é o Zulu mesmo. Eu sou o Zulu mesmo. Descendente dos Zulus. Não sei exatamente da minha origem, mas sinto que sou descendente dos Zulus. Ou Zulus ou Masai, um dos dois. Aí sinto que a minha origem vem dos dois, assim. E hoje, o que você faz da vida? Poxa, 32 anos sobrevivendo da arte, da filosofia hippie. O pano no chão, andando descalço. Fiz um tempo de bicicleta também. Fiz 10 estados do Brasil de bicicleta também. Mas sempre fazendo essa arte? Sempre fazendo artesanato, sempre sobrevivendo do artesanato. Quando eu não vendo, eu peço. Mangueio, conhecido mangueio, né? A gente pede, põe nosso trabalho na mão e vai pedir, mas com a arte na mão, né? Se a pessoa dá alguma coisa, a gente dá uma arte em troca como forma de agradecimento e tal. Principalmente na hora que a gente tá viajando e a gente não vende pro almoço, o alimento. É a hora que a gente, porra, vai mesmo de coração aberto e sem vergonha. Sem vergonha dos dois sentidos. E é isso aí. Tem uma curiosa que quer entrar na entrevista? Eu sou fã dele. Ah, você é fã dele? Claro, pela história de vida. Quer sentar aqui do lado? Ah, por que não? Vem cá. Senta aqui. Permite, Zulu? Ah, então. Agachar vai ser difícil. Vai ser difícil? Né? Ah, é? É. Mas então fica ajoelhadinha, não dá? Assim, ó. Porque quando a gente passa dos 18 anos. Ah, é pra levantar, depois eu te ajudo. Não, é pra deitar, pra levantar. Como que é seu nome? Tânia. Tânia, você é fã do Zulu? Demais. O que esse rapaz tem de especial aqui? É porque a alma dele é muito boa, é muito limpa, muito, né? Ele é Sofrei, mas tô na moda. Um ser de luz. Ele é um ser de luz, né? Obrigado, valeu mesmo pelas palavras. Sim. Eu acho muito massa o jeito dele viver. Ele não incomoda ninguém, fica aqui de boa fazendo as artes dele. É isso aí. É diferente. Muito diferente, né? Né? Eu acho ele faz a diferença. Uh-huh. Se o mundo todo tivesse esse estilo, né?
Sem muito ego, né? Sem muito ego, porque a gente vive muito no mundo do ego. É, o mundo está muito, muito cheio de coisas materiais. De regras, muitas regras. Está muito cheio de tudo. E ele não, ele é paz. Ele faz o mundo dele ficar desse jeito e aproxima as pessoas dele, né? Olha o sorrisão dele, ó. Seu feio matou na moda. Tânia, você... beleza de alma. Exatamente, é isso, né? Aí. Mas por isso que eu quis filmar ele também. Uhum. É, você falou tudo. Ô Tânia, você é uma mineira que estacionou aqui? Não. Exatamente, vai fazer 2 anos agora em janeiro. O sotaque? O sotaque, é. É. Aqui é bom, né? Também? Então. Eu? Sim. Não, eu sou de todos os estados. Ele é do mundo, de todos os estados de espírito. Você é do mundo, né? Não, eu sou de São Paulo, São Paulo. É, aqui é muito bom, né? É um paraíso, mas todo paraíso também tem seus... Sim, né? Suas lutas. Tem os cantinhos escurinhos ali também, né? É, tem suas sombras. Cheio de poeira ali, né? É. Ô, Tânia, o que você faz aqui? O mundo tá bélico demais. O mundo tá bélico. Mas aqui tá muito belo. Então, e a gente tem que fazer o nosso lado. Tá belo, não, né? Não é? É isso aí. Não é fácil, mas a gente tem que fazer um esforço, né? E cada coisa e cada pessoa traz um aprendizado pra gente ficar melhor. Eu acho que é por aí, né? Cada pessoa pode ser um mestre, né? Né? Isso aí. É isso aí. Ô, Tânia, você, posso te perguntar o que, que você faz aqui em Arraial? Então, a minha história é um pouco... Então, resume. Eu vim, eu tinha loja de roupa feminina, aí fiquei muito surtada, porque o comércio deu uma parada, né? Uh-huh. Aí joguei tudo por alto e vim no meu carro sozinha, 1000 quilômetros. Parabéns. E vim parar aqui achando que o meu currículo poderia ser bom para aqui, para uma pousada, porque eu sei tratar as pessoas, né? Mas infelizmente, tem 2 anos que eu bato em todas as portas e nenhuma abriu, assim. Mas eu aí peguei uns bicos. Ah, você tá de bico. Algumas coisas, uns bicos, é. E agora eu tô indo pro lado do artesanato também. Também? Porque eu tô vendo uns vídeos e tô aprendendo a fazer algumas coisas. E aí, acho que essas portas fecharam pra mim ver que eu tenho um dom, né? Sempre que eu não tava descobrindo. Fecha uma porta, abre um monstro outras tantas. Tem que só perceber isso, né? Então é isso. Eu não tava achando o meu dom, aí as portas ficaram fechadas pra mim justamente. Acha meu dom. Legal. Então você vai vir morar nessa praça também? Eu moro aqui. Não, morar aqui não. Não, você admira tanto ele? Não, eu tô brincando, né? Morar que eu falo é trazer seu trabalho. Não, mas a história mesmo de nós malucos mesmo é arte de rua. Nós somos moradores e artistas de rua. Essa é uma pergunta que eu ia te fazer. A rua é uma opção ou é porque... Não, porque é desapego. A nossa parada é desapego. Né? A função e a história mesmo, da malucada mesmo, é desapego das coisas materiais, de regras, de ordem, sabe? De tudo que a gente vê aí no nosso cotidiano aí, falsos políticos, falsos médicos, falsos profetas, todos têm falsas alguma coisa. Então nos desapegamos de todas essas coisas materiais para viver na rua e ser verdadeiro. Sim. Verdadeiro da nossa forma, do nosso mundo. Fazer o nosso próprio mundo. Viver o nosso mundo. Viver da forma que a gente quer, livre. Cada um de nós, tanto eu como outros artesãos. Mas sempre tem pra onde voltar, né, Zulu? Seu cantinho pra tomar seu banhozinho. Ah, sim. Né? Você aluga um quartinho. Sim, nesse caso, no caso, quando a gente tá viajando na BR, no meu caso, quando eu tô agora, eu tô parado. Mas quando eu tô na BR, eu procuro o quê? Posto de gasolina para tomar um banho, né? Procuro pousadas, porque eu sei que pousadas, sempre vocês se comunicando e... É, pedindo quanto eles cobram, eles sempre cobram um preço barato e você sempre eles liberam um espaço para banhar, entendeu? Então o lance de banho é uma coisa que eu acho que tem gente que na sociedade que não toma banho também, sabe? E esse lance de que o hippie não toma banho é pura uma falsa propaganda, porque não tem lógica um cara fedorento você chegar para se aproximar. Como nós vamos vender nosso trabalho? Como nós vamos vender nossos colares, nossas pulseiras, repele, se a gente tiver fedorento? Então é uma falsa propaganda, cara. Para poder inferiorizar a nossa classe de artesãos. Entendeu? É uma forma de inferiorizar nós artesãos, dizendo que nós não tomamos banho. Mas olha os artesãos. Olha lá aquele artesão. Eu nunca peguei nenhum fedido. Pois é, então. Eu já abraço vocês. Pois é, então, cara. Então, essas pessoas que têm essa visão, por favor, se aproximem dos artesãos. Não fique com essa imagem na mente, não. Se aproxime.
se comunique pra ver se é verdade mesmo. Não tenha medo, não, né? Não tenha medo, não tenha medo não, que nós não somos... bicho. Nem bicho, nem não. Morde. Não, apesar de a gente ter essas aparências loucas, cara, mas olha, olha cá, cara, aqui, tá tudo aqui dentro. Zulu, teu sonho, a maior realização que podia acontecer de melhor na tua vida, hoje. Hoje? Hoje. Cara, que só um dia, de verdade mesmo, não é que um dia, o mundo inteiro vivesse em paz. Um dia só, sem ninguém apertar um dedo no gatilho pra matar uma pessoa inocente ou qualquer outra pessoa. Ou um pai de família, ou o cara que for. Então eu vou parar por aqui, porque esse assunto, quando eu começo, é muito sensível pra mim. Azulu, eu vou falar que eu fiquei emocionado, porque eu perguntei a melhor coisa que podia acontecer na tua vida. Geralmente as pessoas falam uma coisa pra elas. Você falou pra humanidade, cara. Muito lindo. Então, se um dia isso acontecer, um dia só de paz em todo mundo, e que ninguém atirasse ninguém, e que ninguém morresse, um dia só, pra mim seria legal pra mim. Todos tivessem empatia, né, um pelo próximo. Que lindo, gente. É, eu tenho que parar, senão vai ser foda. Mas você já disse tudo, não, cara. Não vou conseguir falar mais. Tânia, filma nós aí que eu quero dar um abraço nesse rapaz. Por favor. Você pode ficar aí onde você tá mesmo, já que você não quer se levantar, né? Veja se dá pra gente aparecer aí. Eu aperto onde? Não aperta nada, já tá filmando, é. Valeu, é só a gente aparecer aqui na câmera, tá aparecendo? Valeu, foi mal. Aqui, foi gente, mal, ó. Foi mal aí. Não é fedido. Valeu. Ó, esse valeu. Cara tem uma puta alma, valeu, gente. Valeu, posso me esconder agora? Pode. Obrigado, gente. Valeu. Caraca. Ai, ele tá chorando, que lindo.